Tá pensando em comprar ou montar um PC gamer muito foda? Blue Sky, primeiro link na descrição. Fala aí galera, beleza? Leno aqui com mais um vídeo do canal e dessa vez trazendo uma gameplay aí com a Elisa, com a Mi e com a Mel. Espero que vocês gostem do vídeo. Não esquece de deixar aquele seu like, beleza? Cola no vídeo aí. É, só Gente, tem um tô aqui dentro do ar. gravando com a Elisa, com o Lennon e com a Mel, tá? O link do canal deles tá na descrição. Gravando o canal aí. Ninguém viu essa flash que eu fiz agora aqui. Puta merda. Olha, eu vi, mas não falei. Por que ela tá fazendo Caralho. ali? Ai! Tu Ai, viu, Elisa, essa flash? Eu vi, mas eu não tô com as moral não, pra falar, porque eu já comecei morrendo, né? Então eu tô de boa. Olha o ping da Elisa, é o menor da sala. Puta que pariu, velho. Cadê? Meu CTG5 tá bom agora, hein? A Mel morrendo. O Amel. A Mi morrendo. Passa aí não, Elisa. Passa aí não, Elisa. Como Passa assim? aí não, Elisa. Ai, Eu te falei, Lennon, eu parei Elisa. pra pensar da onde que tu tava falando, velho. Sério, eu parei pra pensar. Da onde será que ele tá falando isso? Tem Mas A, tem ele A. Da Por aí. Oh, meu Deus, eu não vou sair. Olha. Tá tudo lá, eu acho. Olha. Sai da mira. Olha, querendo mandar do jeito que eu jogo. Olha, sai da mira, mas rapaz. Droga. A minha ainda tá na base, eu não acredito não. Pô, cara, você acha que eu vou ficar dando a cara, né? Eita. Socorro. Ele morreu. Opa. Socorro. Nossa, esse Lennon. Oh, vale não, cara. Entrega logo aí, onde é que ele tá? Hack. Entrega logo. Tá usando o hack do vídeo dos outros. Não é? Respeito. Claro, pra ficar de Falta isso, de né? respeito. E morreu. Pri. Rapaz, entrega logo aí. Entrega. Olha aí. Vai nem parecer que a gente jogou mal, você vai ver. É tudo edição, é tudo edição. Tudo edição, cara. Aquela super edição você tem. Tem que fazer igual eu, só bota as partes que eu tô matando. Se eu tô morrendo, eu corto. Ah, isso aí você sabe, né, Leno? Claro, claro. Ser mais honesto com seus inimigos, né? Falar a verdade. Não, eu falo, eles que não acreditam, né? Pô, Elisa, o que que tá acontecendo? Você tá quantos amiga. Dias sem jogar? Só alguns meses. Nossa! Tá no foco, tá no foco. Isso aqui é sinceridade, tô gravando. Oh, relaxa, Mi, tudo vai ficar bem. Calma aí, confia em mim. Olha lá, tem gente na tem base. A, tem A, tem A, tem A. Putz, grilo, velho. Ali? Só no braço, sim. Olha lá, o cara, Esse cara tá quer puto, velho. Tá puto, ele só tá morrendo pra mim ali. E vamos te telar aqui, Mi. Confio em você. Mano, eu tô com medo, porque, ó, a C4 tá lá na China, né? Deu ruim. Um X6. Ai, meu Deus, que susto. Pensei que o cara era aí. Ah, é só o Lennon que tá vivo, 7/0. Olha o HL. Olha esse W. Olha, olha o highlight, hein? Sai no vídeo da Mi, hein? Ui! Tem medo mesmo. Deu e ruim. Morreu. o Elisa tá ficando feio. O Deu WB ruim. Tá salvando nós. Relaxa, Mi. A gente tá deixando, né? Vamos ser sinceros aqui. Tá deixando começar com vantagem. É, com certeza. Vou dar uns kills pra vocês, hein? Vou dar uns kills pra vocês, vai. Esse Ai, pobre, mas eu já tô com pena desse cara, desse Moura, mano. Puta merda. Só vem na minha mira o desgrama. Meu Deus. Então, ele tá muito bravo. Até o final eu acho que ele vai quitar, porque. Vai ganhar o salve, vai ganhar o salve do dia. Ah, mano. Sério. Vai ter até negociado. Não vai torre. Sai daí. Sai dessa varanda. Olha, mano. O cara vai meter a cara de novo ali, porque ele é teimoso. Querido. Ele tá na rampa. Véi, se tá na rampa, eu não vou. Ah! Que susto, velho. Olha essa cara. A Elisa não resiste, foi mal. Cadê esse cara, tá? Ah, tá praça. Boa, Mi. Muito boa, tá. Aí, Mi, sei, sai, né? daí, Mi. Sai daí, Mi. Sai daí, Mi. Mesmo sem jogar a cada 3 semanas, gente. Cadê o cara tá apontando? Ah.
Sai daí, Mi. Tô escutando os barulhinhos. Mi! Que delay? Aconteceu? Que delay? Que delay? Olha o ping da Mi, gente. Socorro! Nossa, hein? Achou, desceu, gente. Desceu. Calma. Desceu, né? Ah, poxa, cara. Olha lá, tem uma arma ainda que eu vi. Eles estão lá, é? Entrega logo aí, vai, entrega. Rapaz, vocês, hein? Nem me ajuda. Só pra eu positivar o KD aqui. Quem que correu? Foi o cara do meu time ou foi... Opa, deu certo. O cara do plantão, gente. Bombe. Olha lá, ele... O cara ainda tá? O cara do segundo ali no bombe. Ele não sabe que tem que plantar esse cara. Ai, tadinho. Tadinho. Amor, você precisa plantar a C4. Falei pra ele, gente. É muito bora, Mel, bora, Mel. Ai, que dó. Positivo aí, Mel. Positivo aí, Mel. Ensinando os noobs a jantar. A jantar. A jantar. A jogar. Mas eu só pensei... Ai, não, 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 tá entendendo. Me desculpa. Tem aqui, tem aqui. É Elisa, pelo amor de Deus, não descadei. Não vem torre, pessoal. Relaxa, não vem torre. Não vem torre. Eu confio na Cal, eu confio na Cal. Não vem Jesus. Torre, não vem torre, Mi. Não vem ai, torre, não Mi. Não vai torre, eu não vou torre também. Na torre mesmo. É, vocês não vieram sabe mesmo que não. É isso? O meu frag tá ruim porque eu tô com fome. É só por isso. Ah, deve ser. Sim, a Mi falou comida, eu fiquei com fome. Eu vi o que olá, fora então ele vi meu mousse de maracujá daquele. Olha só, Mi, se você quer que eu fique negativa, você vai falar de comida. Para com isso. Ô, louco. Então, então falar de Mac Pix. Aí, pronto, deu certo, fechou. Parou. Agora eu vou ficar positiva. Caraca, não vi ninguém esse round, que bosta. O Leno tá 12/1. 12/1. Ele vem de dos outros pra usar hack. Sim, cara, mova sim. Vamos denunciar, cara, já é. Vai acontecer igual o Caveira ser banido. Ser banido. Pobre do Caveira, mas perdeu a conta, mas foda. Por que ele foi banido? Sério isso? Foi. Tá ele, gente. Ele disse no vídeo que emprestou a conta e os caras bugaram, então usaram o hack e perdeu a conta. Nossa, eu não sabia disso não. Sério, eu vi ontem o vídeo. Olha, sai daí, Elisa. Ai, tá frente. Sai daí, Elisa. Sai daí, Elisa. Vai, Elisa. Sai daí, Elisa. Pelo amor de Deus. Morri. Põe VIP, Elisa. Morri. Ora, pela, pela, e pela, pela. Morreu. Morri, mas matei dois, pelo menos. Aí. Ah, tá bom. Levei o meu. Diz aí, Elisa. Levei o meu. É, o meu levei. Cada um leva o seu. Tá dentro do aí, ar. Aí, tamo... Ah lá, tem no ar. Só mirada, só mirada, só mirada, só mirada. O cara tá rushando aqui, ó. Eita, foi sem mira essa. Não? Corre, corre, negada. Nossa, não tem kit, tá vendo? Opa, que eu vi. Ai, meu Deus. Olha lá, tão me chamando ali, mas... Você é luxo, olha lá. Precisava humilhar o cara. Eu. É que a Mia é um boa. Vídeo, ela não precisa louco. Fazer não, né? Humildade aqui, eu tô sem grana. Sim. Cara. Deixa eu explicar pra vocês. Eu fico tanto tempo sem jogar. Ah. Que? Eu quero jogar, não é por falta de opção, entendeu? Tô trabalhando muito, gente. Eu na vida. Eu na vida. Ai, não dá. Aí ele tá na faculdade. Eu tô na faculdade, é complicado. Nossa, ainda bem que eu sou só o ócio. Aí, tá vendo? Ó, olha, ó, ficou ocioso, ó. 15/2, ó. Tá vendo? Vocês querem trabalhar? Trabalhar não dá XP, não. Falando pra vocês. Trabalhar não dá XP. É, realmente. Dá não, dá não. Trabalhar não dá XP, não dá mesmo. Mas também não dá grana, né, pra você comprar uma AK. Olha, olha, desumilde. Só porque tem VIP. Tô me dando comida. Eita, ai, tem dois, tem dois. Corre, corre. Não corre não, vem cá. Tá me dando. Vem cá, vamos conversar. Eu não, tô com 20 de HP. Corri. Desisti. Ai! Meu Deus. Meu pinto subiu ali na hora. Vou pegar pelo menos mais um kill aqui. 20 de HP. Não dá pra fazer muita coisa, mas não. Tem ali, ó. Tem na torre, certeza.
Tô ouvindo M14 lá. Nossa, demais. Nossa, eu tô lagando. Ei, Elisa, não, não, mata. Como não, é Elisa, mata não. Ai, tudo bem, então. Nem queria. Eu vou morrer. Eu tô super compreensível. Você falou não, nem vou matar. Olha o cara bugado. Valeu, obrigado. Não. Nada, precisando? Ó. O cara tá bugando na sala, não tô acreditando, cara. Aonde, gente? Eu não sei. Tá falando, os caras tão falando aqui, bugando, bugando, olha, bugando. Ui. É, eu vou morrer com esse cara. Tá na caixa. Vai não. Vou, que eu errei 50 tiros nele. Não acredito, mano, que você tá fazendo isso. Cara, dá vontade. Porra, não. Ai, meu Jesus. Cadê o outro? Ô, cara, nossa. Eu acho alguém pior que nós. Olha, ai, não, não, ele vai varar aqui. Divertido. É igualzinho, só que verdinho. Opa! Achou! Igual, só que invertido, vamos ver. Ah, verdade. Igual, só que invertido. Bora, Mel, positivo aí, Mel. É estratégia, né? Claro. Pra coisar os inimigos. Ai, meu Deus, gente. Eita! Gente, 3k? Nossa. Ó, de hack deu, mano. Ai, olha isso! Ele tá de hack mesmo, tá. Azueira? Tá de hack. Mesmo? Uhum. Ô, Lena, que mancada, velho. Aí, a granada, mano. Morri. Ah. Ô, eu tava tão feliz, não. Cara, majosa no hack, eu vou cara, cortar a metade do vídeo. Eu vou cortar a metade. Já deixei pra tela dele, ele morreu. Mas grava outra sala daí, junto. Dá 20/3, nossa, hein? Que coisa boa, hein? Ah, eu tenho hack no seu time. É verdade. É tudo combinado, é tudo combinado. Não, é, tá feio o negócio aqui, viu? Cara, tá um calor. O hack saiu. Tá muito. Ai, tá calor, Liz. Você que mora mais perto de mim. Pior que hoje não. Hoje tá de boa. Tá até friozinho. Ó. Gravidez, meu Deus. O nosso Jureg ganhou uma arma aí, ó, no mercado negro. Nossa, Jurek. Eu tô suando, as meninas tudo trabalhando comigo de... Opa. Engasgou. Opa. Engasgou aí, me. Esse cara vai entregar. O que, a internet? Não, é aqui, tinha ficado, mas... A voz, mas... Uma partezinha. Ah. Oi. Pois tá dando de ruim. Internet tava ping 66, até... Ai, que legal. Tomou bonito. Dá pra jogar. Então, foi esse Rian aí que tinha matado antes, mas agora eu tô confusa. Agora eu fiquei brava. Vai que eu tô com a C4, segue o fluxo, segue o fluxo. E é a minha. Corre, aqui, meu, essa corre, aqui meu. É eu. Ah, oi. É ele, a sou eu. Esse seu Rian deve ser hack mesmo, só da HS, então, ó, com essa B. arma. B. Oi, Rian. Eita. Olha isso, tá de hack. Tá dando vídeo. Ó. Ah, bora sair. Bora sair. Ah, vamos. Desgraçada, sair, acabou com o meu vídeo. 20/3. A hack. Bem feito. Sacacho, né? Tava aí. Cara doente, mano. Tá precisando de um TS de qualidade? DNA Hosts, link na descrição.